Seção 131 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Senectude precoce. Envelheci. A cal da sepultura caiu por sobre a minha mocidade. E eu, que julgava em minha idealidade ver ainda toda a geração futura. Eu, que julgava, pois não é verdade? Hoje estou velho. Olha essa neve pura. Foi saudade? Foi dor? Foi tanta agrura que eu nem sei se foi dor ou foi saudade. Sei que durante toda a travessia da minha infância trágica vivia assim como uma casa abandonada. 24 anos em 24 horas. Sei que na infância nunca tive auroras, e afora disto eu já nem sei mais nada. Fim do poema. Seção 132 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. André Chenier. Na real magnificência dos gigantes, grave como um lacedemônio armoste, André Chenier ia subir ao poste a que Luís XVI subira dantes. Que a sua morte a homem nenhum desgoste e incite o heroísmo das nações distantes. Por isso, ele, a morrer, canta vibrantes versos divinos que arrebatam a hoste. Não há quem nele um só tremor denote. Continua a cantar a alma serena. Mas, de repente, pressentindo a lousa, batendo com a cabeça no barrote da guilhotina, diz ao povo: é pena, aqui ainda havia alguma cousa. Fim do poema. Seção 133 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Mística Wicio. Vinha passando pelo meu caminho um vulto estranhamente iluminado. Para onde eu ia, o vulto ia a meu lado, e desde então não andei mais sozinho. Abraçou-me, beijou-me com um carinho que a um ser divino não seria dado. E eu me elevava, sendo assim beijado, muito acima do humano burburinho. Falou-me de ilusões e de luares, da tribo alegre que povoa os ares. Assombrava-me aquela claridade. Mas através daquelas falsas luzes pude rever, enfim, todas as cruzes que têm pesado sobre a humanidade. Fim do poema. Seção 134 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ilusão. Dizes que sou feliz. Não mentes. Dizes tudo o que sentes. A infelicidade parece às vezes com a felicidade, e os infelizes mostram ser felizes. Assim, em Tebas, a tumbal cidade, a múmia de um herói do tempo dizes ostenta ainda as mesmas cicatrizes que eternizaram sua heroicidade. Quem vê o herói ainda com o braço altivo diz que ele não morreu, diz que ele é vivo, e persuadido fica do que diz. Bem como tu, que nessa crença infinda, feliz que me viste no passado, e ainda te persuades de que sou feliz. Fim do poema. Seção 135 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Gozo insatisfeito. Entre o gozo que aspiro e o sofrimento de minha mocidade, experimento o mais profundo e abalador atrito. Queimam-me o peito cáusticos de fogo. Esta ânsia de absoluto desafogo abrange todo o círculo infinito. Na insaciedade desse gozo falho, busco no desespero do trabalho, sem um domingo ao menos de repouso, fazer parar a máquina do instinto. Mas quanto mais me desespero, sinto a insaciabilidade desse gozo. Fim do poema.
Seção 136, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Dolências. Ó, lua morta de minha vida, os sonhos meus em vão te buscam, andas perdida, e eu ando em busca dos rastros teus. Vago sem crenças, vagas sem norte, cheia de brumas e enegrecida. Ah, se morreste pra minha vida, vive, consolo de minha morte. Baixa, portanto, coração ermo de lua fria, a plaga triste, plaga sombria, dessa dor lenta que não tem termo. Tu que tombaste no caos extremo da noite imensa do meu passado, sabes da angústia do torturado. Ah, tu bem sabes por que é que eu gemo. Instilo mágoas saudoso, e enquanto planto saudades num campo morto, ninguém ao menos dá-me um conforto, um só ao menos. E no entretanto, ninguém me chora. Ah, se eu tombar cedo na lida, ó, lua fria, vem-me chorar, ó lua morta da minha vida. Fim do poema. Seção 137, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Idealizações. A Santos Neto. 1. Em vão flameja, rubro, ígneo, sangrento, o sol, e fulvos aos astrais desígnios, raios flamejam e fuzilam, ígneos, nas chispas fulvas de um vulcão violento. É tudo em vão. Atrás da luz dourada, negras pompeiam, triste maldição, asas de corvo pelo coração, crepúsculo fatal vindo do nada. Que importa o sol, a treva, a sombra, eis tudo. E no meu peito, condenada treva, a sombra desce e o meu pesar se eleva, e chora e sangra, mudo, mudo, mudo. E há no meu peito o caso nunca visto, martirizado porque nunca dorme, as 7 chagas dum martírio enorme e os 7 passos que magoaram Cristo. 2. Agora dorme o astro de sangue e de ouro, como um sultão cansado. As nuvens, como odaliscas, da noite ao negro assomo, beijam-lhe o corpo ensanguentado douro. Legiões de névoas mortas e finadas, como fragmentações douro e basalto, lembram guirlandas pompeando no alto, eterizadas, volaterizadas. E a noite emerge, santa e vitoriosa, dante um velário de veludos. Atos descem os nimbos, no ar há malabatros, turiferando a negridão tediosa. Além, dourando as névoas dos espaços, na majestade dum condor bendito, subindo a majestade do infinito, a via-láctea vai abrindo os braços. Áureas estrelas, alvas, luminosas, trazem no peito o branco das manhãs e dormem, brancas como leviatãs, sobre o oceano astral das nebulosas. Eu amo a noite que este sol arranca, namoro estrelas, Sírios me deslumbra, Vésper me encanta, e eu beijo, na penumbra, a imagem lirial da noite branca. 3. De novo a aurora, entre esplendores, há de alva se erguer como tombou outrora, e como a aurora, o sol, hóstia da aurora, abençoada pela eternidade. E ei-lo de novo, ontem moribundo, hoje de novo curvo ao seu destino, fantástico, ciclópico, assassino, ébrio de fogo, dominando o mundo. Mas de que serve o sol, se triste em cada raio que tomba no marnel da terra, mais em meu peito uma ilusão se enterra, mais em minha alma um desespero brada? De que serve, se a luz áurea que dele emana e estua, e se refrange e ferve, a mágoa ferve e estua? De que serve, se é desespero e maldição todo ele? Pois,
de que serve, se aclarando os cerros e engalanando os arvoredos gaios, a alma se abate, como se esses raios, n'alma caindo, se tornassem ferros. 4. Poeta, em vão na luz do sol te inflamas, e nessa luz queimas-te em vão. És todo pó, e hás de ser, após as chamas, lodo, como Herculanum foi após as chamas. Ah, como tu, em lodo tudo acaba, o leão, o tigre, o mastodonte, a lesma, tudo por fim há de acabar na mesma tênebra que hoje sobre ti desaba. Ninguém se exime dessa lei imensa, que em plena e fulva reverberação arrasta as almas pela escuridão e arrasta os corações pela descrença. Ergue, pois, poeta, um pedestal de tanta treva e dor tanta, e num supremo e insano e extraordinário e grande e sobre-humano esforço, sobe ao pedestal e canta. Canta a descrença que passou cortando as tuas ilusões pelas raízes, e em vez de chagas e de cicatrizes deixar, foi valas funerais deixando. E foi deixando essas funéreas, frias, medonhas valas, onde, como abutres, medonhos, de ossos, de ilusões te nutres, vives de cinzas e de ruinarias. 5. Agora é noite, e na estelar coorte, como recordação da festa diurna, geme a pungente orquestração noturna, e chora a fanfarra triunfal da morte. Então a lua, que no céu se espalha, iluminando as serranias, banha as serranias d'uma luz estranha, alva como um pedaço de mortalha. Nessa música que a alma me ilumina, tento esquecer as minhas próprias dores. Canto, e minh'alma cobre-se de flores, fera rendida à música divina. Harpas concertam, brandas melodias plangem silêncio, mas de novo as harpas reboam pelo mar, pelas escarpas, pelos rochedos, pelas penedias. Eu amo a noite que este sol arranca, namoro estrelas, sírios me deslumbra, vésper me encanta, e eu beijo, na penumbra, a imagem lirial da noite branca. Fim do poema. Seção 138 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A Vitória do Espírito. Era uma preta, funeral mesquita, abandonada aos lobos e aos leopardos, numa floresta lúgubre e esquisita. Engalanava-lhe as paredes frias uma coroa de urzes e de cardos, coberta em pálio pelas laçarias. Uma vez, aos lampejos derradeiros das irisadas vespertinas velas, feras rompiam tojos e balseiros, e pelas catacumbas desprezadas mochos vagavam como sentinelas em atalaia às gerações passadas. Um crepúsculo imenso, nunca visto, talxiava o céu de grandes roxos, da mesma cor da túnica de Cristo. Fulgia em tudo uma estriação violeta, e um violáceo clarão banhava os mochos que em torno estavam da mesquita preta. Já na eminência da amplidão sidérea, como uma umbela se desenrolava a esteira astral da retração etérea. Os astros mortos refulgiam vivos, e a noite, ampla e brilhante, rutilava lantejoulada de opalinos crivos. Súbito alguém, o passo constrangendo, parou em frente da mesquita morta. Um vento frio começou gemendo. Era uma viúva, e o olhar errante, a viúva em passo lento, foi transpondo a porta, eternamente aberta ao sol e à chuva. A lua encheu o espaço sem limites, e dentro, nos altares esboroados, foram caindo,
como estalactites sobre o ouro e a prata das alfaias priscas, um dilúvio de fósforos prateados e uma chuva doirada de faíscas. Fora, entretanto, por um chão de onagras, vinha passeando, como numa viagem, um grupo feio de panteras magras, e havia, no atro olhar dessas panteras, essa alegria doida da carnagem, que é a alegria única das feras. E ardendo, na impulsão das ânsias doidas, e em sevas fúrias infernais ardendo, todas as feras, as panteras todas, avançavam para a viúva desvalida, e raivosas contra ela arremetendo, tiram-lhe todas ali mesmo a vida. Morria a noite, as flâmulas altivas do sol nascente erguiam-se vermelhas como uma exposição de carnes vivas, e iam cair em pérolas de sangue sobre as asas doiradas das abelhas e sobre o corpo da viúva exangue. A natureza celebrava a festa do astro glorioso em cantos e baladas, o próprio Deus cantava na floresta. Nos arvoredos rejuvenescidos estrugiam canções desesperadas de misereres e de sustenidos. Além, entanto, na redoma clara que envolve a porta da região etérea, o espírito da viúva se quedara, ao contemplar dessa fulgente porta e dessa clara e alva redoma aérea, no desfilar de sua carne morta, a transitoriedade da matéria. Fim do poema. Seção 139, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Canto íntimo. Meu amor em sonhos erra, muito longe, altivo e ufano, do barulho do oceano e do gemido da terra. O sol está moribundo, um grande recolhimento preside neste momento todas as forças do mundo. De lá, dos grandes espaços, onde há sonhos inefáveis, vejo os vermes miseráveis que hão de comer os meus braços. Ah, se me ouvisses falando, e eu sei que às dores resistes, dir-te-ia coisas tão tristes que acabarias chorando. Que mal o amor me tem feito. Duvidas? Pois, se duvidas, vem cá, olha estas feridas que o amor abriu no meu peito. Passo longos dias a esmo, não me queixo mais da sorte, nem tenho medo da morte, que eu tenho a morte em mim mesmo. Meu amor, em sonhos, erra, muito longe, altivo e ufano, do barulho do oceano e do gemido da terra. Fim do poema. Seção 140, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A luva. Para o Augusto Belmont. Pensa na glória? Arfa-lhe o peito opresso. O pensamento é uma locomotiva, tem a grandeza de uma força viva, correndo sem cessar para o progresso. Que importa que contra ele, horrendo e preto, o áspide objeto do pesar se mova? E só, do quadrilátero da alcova, vem à imaginação este soneto. A princípio, escrevia simplesmente para entreter o espírito. Escrevia mais por impulso de idiosincrasia do que por uma propulsão consciente. Entendi depois disso que devia, como vulcano sobre a forja ardente da ilha de Lemnos, trabalhar contente durante as 24 horas do dia. Riam de mim os monstros zombeteiros, trabalharei assim dias inteiros, sem ter uma alma só que me idolatre. Tenha a sorte de Cícero proscrito, ou morra embora, trágico e maldito, como Camões, morrendo sobre um catre. Nisto, abre em ânsias a tumbal janela, e diz, olhando o céu que além se expande: a maldade do mundo é muito grande, mas meu orgulho ainda é maior do que ela, cuja boca danada da profana, coorte dos homens, com seu grande grito,
que meu orgulho do alto do infinito suplantará a própria espécie humana. Quebro montanhas e aos tufões resisto numa absoluta impassibilidade, e como um desafio à eternidade atiro a luva para o próprio Cristo. Chove, sobre a cidade geme a chuva, partem-lhe os nervos, sacudindo tudo, e na suprema convulsão o doudo parece aos astros atirar a luva. Fim do poema. Seção 141 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A caridade. No universo, a caridade, em contraste ao vício infando, é como um astro brilhando sobre a dor da humanidade. Nos mais sombrios horrores, por entre a mágoa nefasta, a caridade se arrasta, toda coberta de flores. Semeadora de carinhos, ela abre todas as portas, e no horror das horas mortas vem beijar os pobrezinhos. Torna as tormentas mais calmas, ouve o soluço do mundo, e dentro do amor profundo abrange todas as almas. O céu de estrelas se veste em fluidos de misticismo, vibra no nosso organismo um sentimento celeste. A alegria mais acesa nossas cabeças invade. Glória, pois, à caridade no seio da natureza. Cantemos todos os anos, na festa da caridade, a solidariedade dos sentimentos humanos. Fim do poema. Seção 142 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Abandonada. Bem depressa sumiu-se a vaporosa nuvem de amores, de ilusões, tão bela. O brilho se apagou daquela estrela que a vida lhe tornava venturosa. Sombras que passam, sombras cor-de-rosa, todas se foram num festivo bando. Fugazes sonhos, gárrulos voando, resta somente uma alma tristurosa. Coitada, o gozo lhe fugiu correndo. Hoje ela habita a erma soledade em que vive e em que aos poucos vai morrendo. Seu rosto triste, seu olhar magoado, fazem lembrar em noute de saudade a luz mortiça num olhar nublado. Fim do poema. Seção 143 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ceticismo. Desci um dia ao tenebroso abismo, onde a dúvida ergueu o altar profano. Cansado de lutar no mundo insano, fraco que sou, volvi ao ceticismo. Da igreja, a grande mãe, o exorcismo terrível me feriu. E então, sereno, de joelhos aos pés do Nazareno, baixo rezei em fundo misticismo. Ó Deus, eu creio em ti, mas me perdoa, se esta dúvida cruel, qual me magoa, me torna ínfimo, desgraçado réu. Ah, entre o medo que o meu ser aterra, não sei se viva para morrer na terra, não sei se morra para viver no céu. Fim do poema. Seção 144 de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A máscara. Eu sei que há muito pranto na existência, dores que ferem corações de pedra, e onde a vida borbulha e o sangue medra, aí existe a mágoa em sua essência. No delírio, porém, da febre ardente, da ventura fugaz e transitória, o peito rompe a capa tormentória, para sorrindo palpitar contente. Assim a turba inconsciente passa. Muitos que esgotam do prazer a taça sentem no peito a dor indefinida.
e entre a mágoa que a máscara eterna apouca, a humanidade ri-se, e ri-se louca, no carnaval intérmino da vida. Fim do poema. Seção 145, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. O Coveiro. Uma tarde de abril, suave e pura, visitava eu, somente, ao derradeiro lar. Tinha ido ver a sepultura de um ente caro, amigo verdadeiro. Lá encontrei um pálido coveiro, com a cabeça para o chão pendida. Eu senti a minha alma entristecida e interroguei-o: eterno companheiro da morte, quem matou-te o coração? Ele apontou para uma cruz no chão. Ali jazia o seu amor primeiro. Depois, tomando a enxada gravemente, balbuciou, sorrindo tristemente: ai, foi por isso que me fiz coveiro. Fim do poema. Seção 146, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Pecadora. Tinha no olhar cetímil, aveludado, a chama cruel que arrasta os corações. Os seios rijos eram dois brasões, onde fulgia o símbolo do pecado. Bela, divina, o porte emoldurado no mármore sublime dos contornos, os seios brancos, palpitantes, mornos, dançavam-lhe no colo perfumado. No entanto, esta mulher de grã beleza, moldada pela mão da natureza, tornou-se a pecadora vil. Do fado de destino fatal, presa, morria, uma noite, entre as vascas da agonia, tendo no corpo o verme do pecado. Fim do poema. Seção 147, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. No claustro. Pelas do claustro salas silenciosas, de lutulentas, úmidas arcadas, na vastidão silente das caladas abóbadas sombrias, tenebrosas, vagueiam, tristemente desfiladas, de freiras e de monjas tristurosas, que guardam cinzas de ilusões passadas, que guardam pétalas de funéreas rosas. E à noite, quando rezam na clausura, no sigilo das rezas misteriosas, nem a sombra mais leve da ventura. Só as arcadas ogivais desnudas, e as mesmas monjas sempre tristurosas, e as mesmas portas impassíveis, mudas. Fim do poema. Seção 148, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Il Trovatore. Canta da torre o trovador saudoso: Addio, Lenora, ó, sonhos meus. E o canto se desprende harmonioso na vibração final do extremo adeus. Repercute, dolente, mavioso, subindo pelo azul da inspiração. Assim canta também meu coração, trovador torturado e angustioso. Ai, não acordeis, lembranças minhas, saudade dumas noites em que vinhas cantar comigo um doce desafio. Mas, pouco a pouco, os sons esmorecendo, perdem-se as notas pelo azul morrendo. Addio, Eleonora, addio, addio. Fim do poema. Seção 149, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A louca. Quando ela passa, a veste desgrenhada, o cabelo revolto em desalinho, no seu olhar feroz eu adivinho o mistério da dor que a traz penada. Moça, tão moça,
E já desventurada, da desdita ferida pelo espinho, vai morta em vida, assim, pelo caminho, no sudário da mágoa sepultada. Eu sei a sua história. Em seu passado houve um drama damor misterioso, o segredo dum peito torturado. E hoje, para guardar a mágoa oculta, canta, soluça, o coração saudoso, chora, gargalha, a desgraçada estulta. Fim do poema. Seção 150, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Primavera. Primavera gentil dos meus amores, arca cerúlea de ilusões eternas, chova-te o céu cintilações sidéreas e a terra chova no teu seio flores. Esplende, primavera, os teus fulgores na auréola azul dos dias teus risonhos. Tu, que sorveste o fel das minhas dores e me trouxeste o néctar dos teus sonhos. Cedo virá, porém, o triste outono. Os dias voltarão a ser tristonhos, e tu hás de dormir o eterno sono num sepulcro de rosas e de flores, arca sagrada de cerúleos sonhos, primavera gentil dos meus amores. Fim do poema. Seção 151, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A esperança. A esperança não murcha, ela não cansa. Também como ela, não sucumbe à crença. Vão-se sonhos nas asas da descrença, voltam sonhos nas asas da esperança. Muita gente infeliz assim não pensa. No entanto, o mundo é uma ilusão completa. E não é a esperança, por sentença, este laço que ao mundo nos manieta? Mocidade, portanto, ergue o teu grito, sirva-te a crença do fanal bendito, salve-te a glória no futuro, avança. E eu, que vivo atrelado ao desalento, também espero o fim do meu tormento, na voz da morte, a me bradar, descansa. Fim do poema. Seção 152, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Senhora, eu trajo o luto do passado, este luto sem fim, que é o meu calvário. Eu ansio e choro, delirante e vário, sonâmbulo da dor, angustiado. Quantas venturas que me acalentaram! Meu peito, túmulo do prazer finado, foi outrora do riso abençoado, o berço onde as venturas se embalaram. Mas não queiras saber nunca, risonha, o mistério dum peito que estertora e o segredo duma alma que não sonha. Não, não busques saber por quê, senhora. É minha sina perenal, tristonha, cantar o ocaso quando surge a aurora. Fim do poema. Seção 153, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Sofredora. Cobre-lhe a fria palidez do rosto o sendal da tristeza que a desola. Chora. O orvalho do pranto lhe perola as faces maceradas de desgosto. Quando o rosário de seu pranto rola das brancas rosas do seu triste rosto, que rolam murchas como um sol já posto, um perfume de lágrimas se evola. Tenta às vezes, porém, nervosa e louca, esquecer por um momento a mágoa intensa, arrancando um sorriso à flor da boca. Mas volta logo um negro desconforto. Bela na dor, sublime na descrença, como Jesus a soluçar no horto. Fim do poema. Seção 154, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ecos d'alma. Ó, madrugada de ilusões, santíssima!
sombra perdida lá do meu passado, vinde entornar a clâmide puríssima da luz que fulge no ideal sagrado. Longe das tristes noutes tumulares, quem me dera viver entre quimeras, por entre o resplendor das primaveras, ó madrugada azul dos meus sonhares. Mas quando vibrar a última balada da tarde e se calar a passarada na bruma sepulcral que o céu embaça, quem me dera morrer então risonho, fitando a nebulosa do meu sonho e a via-láctea da ilusão que passa. Fim do poema. Seção 155, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Amor e crença. Sabes que é Deus? Esse infinito e santo ser que preside e rege os outros seres, que os encantos e as forças dos poderes reúne tudo em si num só encanto? Esse mistério eterno e sacrossanto, essa sublime adoração do crente, esse manto de amor doce e clemente, que lava as dores e que enxuga o pranto? Ah, se queres saber a sua grandeza, estende o teu olhar à natureza, fita a cúpula do céu, santa e infinita. Deus é o templo do bem, na altura imensa, o amor é a hóstia que bendiz a crença. Ama, pois, crê em Deus e sê bendita. Fim do poema. Seção 156, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Ariana. Ela é o tipo perfeito da Ariana. Branca, nevada, púbere, mimosa. A carne exuberante e capitosa trescala a essência que de si dimana. As níveas pomas do candor da rosa, rendilhando-lhe o colo de sultana, emergem da camisa cetinosa, entre as rendas sutis de filigrana. Dorme, talvez. Em plácido abandono, lembra formosa no seu casto sono a languidez dormente da indiana. Enquanto o amante pálido, a seu lado, medita, a fronte triste, o olhar velado, no mistério da carne soberana. Fim do poema. Seção 157, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Tempos idos. Não enterres, coveiro, o meu passado. Tem pena dessas cinzas que ficaram. Eu vivo dessas crenças que passaram e quero sempre tê-las ao meu lado. Não, não quero o meu sonho sepultado no cemitério da desilusão, que não se enterra assim, sem compaixão, os escombros benditos do passado. Ai, não me arranques d'alma este conforto. Quero abraçar o meu passado morto, dizer adeus aos sonhos meus perdidos. Deixa ao menos que eu suba à eternidade, velado pelo círio da saudade, ao dobre funeral dos tempos idos. Fim do poema. Seção 158, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Na rua, em funeral, ei-la que passa, a romaria eterna dos aflitos, a procissão dos tristes, dos proscritos, dos romeiros saudosos da desgraça. E na choça, a lamúria que trespassa o coração, além, ânsias e gritos de mães que arquejam sobre os pobrezitos, filhos que a fome derrubou na praça. Entre todos, porém, lânguida e bela, da juventude a virginal capela ali cingir de luz a fronte baça, vai Corina, mendiga e esfarrapada, a alma saudosa pelo amor vibrada, a estela matutina da desgraça. Fim do poema. Seção 159, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Soneto. Adeus, adeus, adeus! E suspirando, saí deixando morta a minha amada.
Vinha o luar iluminando a estrada, e eu vinha pela estrada soluçando. Perto, um ribeiro claro murmurando, muito baixinho como quem chorava. Parecia o ribeiro estar chorando as lágrimas que eu, triste, gotejava. Súbito ecoou o sino, o som profundo. Adeus, eu disse. Para mim, no mundo, tudo acabou-se, apenas restam mágoas. Mas no mistério astral da noite bela, pareceu-me ainda ouvir o nome dela no marulhar monótono das águas. Fim do poema. Seção 160, de Eu e Outras Poesias, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está em domínio público. A aeronave. Cindindo a vastidão do azul profundo, sulcando o espaço, devassando a terra, a aeronave que um mistério encerra vai pelo espaço, acompanhando o mundo. E na esteira sem fim da azúlea esfera, ei-la embalada na amplidão dos ares, fitando o abismo sepulcral dos mares, vencendo o azul que ante si se erguera. Voa, se eleva em busca do infinito. É como um despertar de estranho mito, auroreando a humana consciência. Cheia da luz do cintilar de um astro, deixa ver, na fulgência do seu rastro, a trajetória augusta da ciência. Fim do poema.